Aí, Tim, tô aqui em Curitiba aqui, ó. Vamos lá parar o carro. Olha só que tá podando aí, ó. E correr tudo, hein? Uma hora só, ó. Olha o foco. A descarga é no cu dele. Placa preta, Tim. Cem por cento original, é placa preta ele, cara. Muito louco. 100 por hora. 100 por hora. Olha! Olha! Ai, coisa linda, hein? Nossa Senhora! É isso aí.